Olá pessoal, aqui é o Juliano. Vou gravar esse vídeo para vocês mostrando um pouco da nossa página home para vocês entenderem como ela ficou, tá? Primeiramente, aqui na home, assim como em todas as páginas, nós vamos ter o nosso menu, tá? O menu home, ou se você clicar no logo, você vai sempre voltar para essa página home, tá? Aqui é a mesma coisa, é o mesmo link que o Home. Aqui nós temos os jogos, tá? Ah, eu quero buscar todos os AAAs, todas as garapas, os shovelwares, indies e tal, ou todos os jogos. Isso daqui vai abrir aquela página de pesquisa, tá? Se você ainda não viu o vídeo sobre a nossa página de pesquisa, de filtros, ou de como atualizar o progresso, dá uma olhada aí no bot, tá? Que tem tudo explicando aí. Então, vamos voltar aqui para a página Home. Temos aqui a nossa biblioteca, tá? Depois eu vou falar um pouquinho sobre ela. Temos aqui os nossos favoritos, que também vai ter um vídeo, tem um vídeo falando aí no bot, né, sobre os favoritos, tem um vídeo falando sobre a biblioteca, na verdade, né? Saldo, esse saldo aqui é onde nós vamos fazer o nosso pagamento para poder alugar os jogos, tá? Você escolhe aqui no momento até hoje, né? Até hoje que estou gravando esse vídeo, 17 de maio, nós temos essas duas opções aqui, tá? Vai ser incluído depois aqui o cartão de crédito normal, mas quiser pagar com cartão hoje é só pagar pelo PayPal, tá? Você vai escolher o serviço, colocar o valor e pagar. Você pagando, o crédito vai entrar aqui instantaneamente, tá? Você colocar R$ 10, entra 10 para você poder fazer o aluguel. Mas vamos voltar aqui para o principal que a gente está vendo aqui, que é a home, né? Aqui contato, você vai abrir o contato aqui do WhatsApp do nosso bot, né? Para você conversar, tal. Tem um vídeo também explicando como funciona o bot. Aqui tem a lupinha. Essa lupinha aqui é uma mini pesquisa, porque nós temos ali a página de pesquisa, como eu mostrei aqui no começo do vídeo, que ela é bem complexa. E a lupinha, se você quiser já buscar aqui um jogo específico, direto aqui na página home, você coloca aqui o nome do jogo, né? God of War. Dá um enter. Ele já vai trazer os God of War para você. Então, atalha. E depois você pode brincar aqui nos filtros, tá? Vou mostrar aqui também para vocês como que é aqui essas imagens. Primeiramente, nós vamos mostrar aqui para vocês os nossos AAAs por ordem de lançamentos, né? Por ordem que a gente cadastrou no nosso site. Então, essas duas primeiras vai seguindo aqui a ordem de cadastro do site, tá? Essas duas primeiras fileiras são por ordens de cadastro, são os mais novos que a gente incluiu no site. A terceira fileira são as contas mais alugadas no período de um ano, tá? Por exemplo, nós, né, de hoje até um ano atrás, essas contas aqui é as que estão mais sendo alugadas aqui na locadora, o God of War, The Last of Us, o COD, né? Então, essas aqui são as que estão mais saindo. Depois você vem os indies, que é a mesma coisa também. As duas primeiras fileiras são os mais novos. E depois temos aqui as mais alugadas em um ano. Os shovelwares ou garapas também é a mesma coisa. As duas primeiras colunas, lançamentos, todos os lançamentos. E temos aqui as contas que foram mais alugadas durante o ano, tá? Como essas contas têm mais jogos, o sisteminha já agrupa aqui as fotinhas, né? Por isso que fica assim, né? Aparecendo mais foto. Mesma coisa, visual novel, né? E aqui um apanhado de todos os jogos que foram cadastrados no site, né? Aqui misturamos todos, indies, garapa, novel, AAA, tá? E aqui também, as contas mais alugadas, misturando todas as categorias de jogos.
essas três últimas colunas aqui. É isso, pessoal, assim que funciona aqui a nossa home. Você também tem, pode trocar aqui o idioma, se você quiser inglês, se você quiser espanhol, se você quiser polonês, ó. Vou pôr polonês aqui e é difícil entender, né? Mas aí, ó, tá vendo? Ele muda para a língua que você quiser. Beleza, pessoal? Qualquer dúvida, tem outros vídeos aí no bot sobre o site. É só vocês pesquisarem. Caso tenham mais dúvida, escolha lá no bot falar com o humano que nós teremos a maior satisfação em tirar as suas dúvidas. Beleza? Até mais. Tchau.